novembro do ano passado, a presidente da União Europeia, Ursula von, por aí vai, confirmou o apoio da União Europeia para a construção de uma usina de hidrogênio verde no litoral do Piauí. Olha só que prestígio. Na época, a presidente afirmou que o projeto piauiense é um dos maiores do mundo em H2V, ou seja, hidrogênio verde. Né? Exatamente. O governo do Piauí também estabeleceu parcerias estratégicas para a construção de um dos maiores projetos de produção de hidrogênio verde no mundo, né? Tornando o produto uma das linhas principais de comércio exterior da ZPE Light Parnaíba. Ao todo, a iniciativa vai mobilizar, Natália, investimentos em torno de 200 bilhões, com a previsão do início das obras ainda esse ano, né? Além disso, o Estado tem um acordo com a União Europeia, como se explicou, para a aplicação de mais de 60 bilhões na produção do novo combustível como parte da expansão do projeto do Programa Nacional de Hidrogênio Verde, liderado pelo Ministério de Minas e Energia. Uma outra energia renovável, como a gente falou aí na matéria, que tem ganhando cada vez mais destaque no cenário nacional, é a energia solar. O Brasil ficou em sexto lugar entre os maiores produtores de energia solar do mundo no ano passado, subindo duas posições em relação ao ano de 2022. Segundo a Associação Brasileira de Energia Solar Fotovoltaica, a sexta colocação coloca o Brasil em destaque na geopolítica global de transição energética. E é fruto, né, de cerca de 11 gigawatts adicionados na fonte solar do ano de 2023. E olha, para a gente falar, para a gente conversar sobre esse assunto, estamos recebendo aqui o empresário Ângelo Carvalho, que atua há mais de 5 anos na área de energia solar e é um entusiasta das tecnologias para eficiência energética, e também o Ramon Albuquerque, que é diretor administrativo e responsável pela operação de energia solar em uma empresa aqui do estado. Queria dar boa tarde, Ângelo. Seja bem-vindo ao Antenados. Muito obrigado. É um prazer estar aqui com o Ramon também. Gente, como a matéria falou, né, energia solar hoje é uma das produções, assim, de energia renovável que mais as pessoas têm buscado, tendo em vista, obviamente, a alta taxa de energia que as pessoas têm que pagar. Então, do pequeno comerciante ao grande dono de indústria, todo mundo, né, se impacta com o preço da conta de energia e, obviamente, energia solar tem sido a solução mais viável, né, para todo mundo. Ainda mais aqui no Nordeste, né? Ainda mais aqui no Nordeste, a gente está muito próximo da linha do Equador. Então, normalmente, o sistema que é construído aqui na região, ele tem uma compensação muito maior do que se comparado a outros estados, por exemplo, do sul do Brasil. Eu queria perguntar para vocês, para a gente iniciar esse bate-papo, vocês introduziram bem, quais são hoje os principais avanços mais recentes na tecnologia, né, de painéis solares, né, que a gente pode observar? Certo. Quer falar? Posso falar. Assim, eu represento hoje uma empresa que está muito bem posicionada aqui no estado, do Piauí, e genuinamente piauiense também, empresa, a gente tem muitas relações com outras empresas internacionais. Então a gente adquire esses produtos normalmente da China para poder estar trazendo aqui para o Brasil e fornecendo para os nossos clientes. E hoje a gente consegue ter a evolução da tecnologia, ela está caminhando mais para a economia e o barateamento dos painéis solares. Se você pegasse, por exemplo, o preço de um painel solar há 2 anos atrás e comparasse com o preço de hoje, você paga menos da metade do valor do que você pagava lá no passado. É uma coisa que eu ia até, só parafraseando, porque quando se lembrava há 2 anos atrás falar sobre energia solar, é um negócio assim muito caro. Inacessível, assim, impossível, né, de ter. Eu acho que era só o empresário, o grande dono de produção que tinha, mas hoje, como a matéria mesmo mostrou, comerciantes, né? Pequenos comerciantes que têm investido. Era um item de luxo, né? Era considerado um item de luxo. Hoje, como o Ramon falou, já teve uma redução de mais de 50% aí no valor do material, né? As placas se tornaram muito mais eficientes, né? Os inversores e as placas com garantias bem maiores do que antes se tinha no mercado. Então, é um material que você usa praticamente por uma vida, né? Hoje, né, as empresas aqui do Piauí, querendo ou não, podem ser consideradas as melhores, digamos, do Brasil, porque hoje a gente está no estado que não falta sol. Privilegiado, né? Não falta sol. Então, as nossas empresas aqui de energia solar, que você vê, tem várias no mercado, né? Hoje elas têm realmente uma qualidade técnica muito boa na hora das suas instalações e, obviamente, material também tem tido muita qualidade. E aí, óbvio, a economia, até como estava na entrevista, né? É assim, vem logo, né? O que antes era uma coisa de longo prazo, hoje se tornou algo de médio e curto prazo. Assim, se você pensar, a pessoa tem um retorno do investimento em energia solar 1 ano e meio, 2 anos. Então, é muito curto
o espaço de tempo para a pessoa já tirar, ter o retorno do investimento que ela fez. Ramon, também tem um ponto que é a questão do meio ambiente, né? Energias renováveis, a gente fala de energia limpa, né? Tem esse adendo também, né, Ramon? Isso, exatamente. Hoje você investir no sistema de energia solar é um dos sistemas mais verdes que pode haver hoje no mercado. Diferentemente de queima de combustível, qualquer outro tipo de utilização de energia. Inclusive, a gente falando sobre hidrogênio verde, para você conseguir fazer o processo do hidrogênio verde, você precisa de energia. E a parte verde do hidrogênio, que muito se fala, é porque a energia está vindo ou de uma fonte eólica ou de uma fonte de energia solar também. Então, se utiliza essas energias naturais para poder estar trazendo e fazendo o processo do hidrogênio verde. Perfeito. E olha só, e a gente falando aqui de hidrogênio verde, né, como a gente está falando, o Piauí vai ser agraciado aí na zona de processamento. Como é que isso enriquece o estado? E a gente pode considerar já uma próxima etapa de energias renováveis no Piauí? Olha, essa questão do hidrogênio verde, ela realmente é revolucionária, assim, se a gente pensar no seguinte. O hidrogênio, primeiro que ele, além de produção de energia, ele é muito utilizado na área de siderurgia, né? Então, para purificação, né, de metais. Sim. Então, a principal utilidade dele, que até você pesquisando no Google você consegue achar, vai ser para a produção de amônia. A amônia que é usada, né, na indústria siderúrgica e também, né, nessa parte de agrícola, né, de fertilizantes. Então, vai ter muito essa utilidade. E justamente, na previsão de investimento, são 200 bilhões. Assim, é uma quantidade de dinheiro. Muito grande. E uma quantidade de energia que está prevista nesse projeto é 20 gigawatts. Assim, é uma quantidade. Para explicar para o pessoal de casa de uma maneira didática, assim, qual é o tamanho disso para o estado do Piauí? Vamos pensar assim que é quadriplicar o que se tem hoje instalado de eólico e solar. Coisa. Nossa, muita coisa hoje, né? Aqui. E não só isso, como atividade econômica, a gente está tratando o maior investimento da história do Piauí e de muitos outros estados aqui e também da região. E se considerar o Brasil, O Brasil está sendo referência, né? Exato, e isso aqui está acontecendo no nosso estado. É uma movimentação muito forte que a gente vem vendo acontecer, fronteado pelo governo do estado, que está acreditando muito nisso. Sim. E está gerando muito relacionamento com empresas do exterior também para fazer esse negócio acontecer. Justo. E, assim, é um investimento muito grande, vai gerar muitos empregos, porque, obviamente, vai ter que se construir o parque. E, posteriormente, assim, a previsão do que eu vi, né, em torno de 20 mil empregos, né, são 200 bilhões de investimentos. São muitas cadeias envolvidas. São, né, muitas cadeias. E aí, para frente, a exportação. Né, obviamente, que é o principal objetivo desse hidrogênio, né, dessa amônia, que vai gerar uma receita, assim, que tudo com fé em Deus dando certo, assim, pode mudar a história do Piauí, né, nas próximas décadas. É, porque, assim, essa questão do hidrogênio verde é algo que é muito latente hoje no governo do estado, né? Realmente é uma pauta que o governador, o gestor atual, né, o Rita Fonteles, bate muito em cima, sim, faz viagens, inclusive até alvo de críticas pelo fato de estar realmente investindo corpo, trabalho só nisso, em trazer, em levar o potencial do Piauí para esses investidores de fora do país, né? Então, realmente é algo que a gente vê muito presente hoje e que as pessoas, a maioria das vezes ali, do senso comum da ponta, como a Nath fala, não entende, né? Porque é algo que pode mudar realmente a história do estado, né? Para décadas, assim, é algo que pode se transformar profundamente, porque, assim, quando já se envolve um montante desse, né? É algo que realmente envolve o comércio exterior, né? Assim, vai ser dinheiro de fora entrando no Brasil, entrando no estado do Piauí, né? São vários fatores internacionais que influenciaram essa questão do investimento no Brasil, obviamente, né? Teve a ver muito ali com aquela guerra da Ucrânia com a, sim, Rússia, né? O corte de gás, e com isso eles procuraram alternativas de combustível, então viram aqui no Piauí, no Brasil, essa oportunidade, né? Então, é um fator que pode, assim, transformar totalmente. E, obviamente, aí vem outras coisas, né? Com carros movidos a hidrogênio. Exatamente, ônibus, né, movidos a hidrogênio. É uma tecnologia em desenvolvimento, porque justamente um dos grandes problemas do carro elétrico é o quê? A bateria e a autonomia. Uhum. E aí, se você pensa no hidrogênio, é como se você fosse ter um posto, né, com hidrogênio. E aí aquilo ali abasteceria e você continuaria sua viagem. Não teria o tempo de esperar uma bateria carregar e tudo. Aí tem esse lado, né, que acaba sendo uma possibilidade,
Né, e até no meio marítimo também, né? Também, que a gente fala sobre isso, né? Isso. A questão, por exemplo, assim, o hidrogênio em si, ele pode, né? Pode ser, obviamente, que ainda tem muita pesquisa envolvida, ainda tem... a longo prazo, né? É algo a longo prazo, é algo realmente... Mas é um projeto promissor, na visão de vocês? Muito. É extremamente promissor. A gente acredita bastante nisso e muito feliz que o nosso Piauí está sendo posicionado e vendido dessa forma para os outros países também. Eu tive a oportunidade, no ano passado, de estar acompanhando uma dessas rodadas de negócio lá na China. Eu fui representando a empresa para poder visitar alguns fornecedores lá e aproveitei também para a convite do governo para estar participando de uma rodada de negócio. E é muito bonito de se ver grandes gestores, grandes prefeitos lá da região de cidades gigantescas da China acompanhando e visualizando uma apresentação do nosso Piauí, das potencialidades que a gente tem. Então... a gente enxerga um futuro muito bom daqui para frente para o nosso estado. E são pautas que vão promover ainda mais isso aqui, né? Sim. Discussões, porque realmente as pessoas precisam conhecer de fato. Eu acho que até a própria imprensa em geral, né? Tem desde quando teve essa mudança de governo, essa mudança de postura em relação a essa joia em lapidação que tem aqui no nosso estado, o potencial geológico, digamos assim, de clima que o Piauí tem, né? Realmente é algo que de se admirar, né? De ver que realmente há a possibilidade de se investir, de continuar essa caminhada, porque realmente as pessoas precisam conhecer, né? Então o Piauí é saindo como vanguardista, né, nesse sentido, tanto de eólica quanto hidrogênio verde, né? No sentido solar, de recursos, né, naturais, o nosso estado é extremamente privilegiado. Seja esse projeto gigantesco, que é referente ao hidrogênio verde, para exportação dessa energia, seja também para a parte de eólica e solar, que a gente tem potencialidades muito grandes. E ainda tem um ponto também, que ele é muito relevante, que está casado com todas essas questões, que são os créditos de carbono. Porque a produção de energia solar, a produção de energia eólica, hidrogênio verde sendo utilizado como combustível, gera crédito de carbono. E tudo isso ainda não existe uma regulamentação, tratados internacionais para regular. Mas quando isso for de fato regulado, que for assim, tido um valor, e aí os países começarem a pagar o Brasil, porque querendo ou não, assim, hoje nossa matriz energética é basicamente renovável, né? Em sua maioria, mais de 80% é renovável, e a tendência é que continue a ir nesse rumo. Então, uma das coisas que, obviamente, os países sempre querem investir no Brasil para que mantenha essa matriz, para que invista nas energias renováveis, eles, de certa forma, têm que pagar também para incentivar isso. Olha, vocês estão produzindo, a gente aqui está poluindo, né? Por exemplo, você vê, Estados Unidos está poluindo, China está poluindo, Índia está poluindo, gerando aí bilhões e bilhões de CO2 da indústria. Pois, chega um momento que, olha, eu vou pagar aqui para você, Brasil, vou pagar aqui para você, Piauí, que está gerando muita energia boa, limpa, que está gerando um combustível limpo, vou pagar para vocês aqui esse carbono que vocês estão, né, deixando de lançar, que vocês estão, né, produzindo. E isso é uma pauta mundial, porque os efeitos disso que você citou já é notável hoje. O caso do Rio Grande do Sul, como é que está? Né? As pessoas duvidam muito. Ah, isso é lenda, não vai acontecer. Olha o que está acontecendo. Tá, né? Tá acontecendo. Aqui em Teresina, olha o nosso inverno começando muito tarde e terminando muito cedo. Né? Já está tudo muito quente, cadê a chuva? Não é, mal choveu e já mal acabou. Choveu. Mal choveu, já acabou. As chuvas aqui começaram bem depois de fevereiro, né? Teve ali algumas coisas isoladas, né? Mas teve muito depois de fevereiro, março, e já acabou. E sempre com calor muito intenso também. Aquela chuva que fica desconfortável porque deixa o ambiente abafado. Só isso, a vantagem disso é só para a placa solar. É. E aí ela produz... Produz sim, uma beleza. É, né? Aí aumenta o tempo de sol. E fica até aqui a dica, o conselho. Quem não fez seu sistema de instalar, seu sistema solar ainda, e está pensando em fazer, faça. É uma coisa que a gente... É indiscutível agora, porque a gente está passando por um processo aqui no Brasil onde, apesar do preço dos painéis estarem sendo reduzidos, talvez exista uma tributação em cima dos painéis. Érico, eu ia perguntar, né? Há hoje essa tributação? Como é que está nesse sentido? Muitos distribuidores... Está uma loucura fiscal, a gente chama. Das muitas outras loucuras fiscais que a gente tem no Brasil. É. Mas, tomando muito cuidado, o distribuidor consegue estar fazendo a aquisição desses produtos sem pagar os impostos, porque algumas categorias de painéis solares, que é aquela que chega para o consumidor final,
você não está pagando o principal imposto que vai ser pago daqui para o futuro. Mas a gente não sabe como é que vai estar daqui 3 meses, daqui 6 meses. E são valores exorbitantes no valor do painel solar. E outra aqui nessa questão, assim, hoje, o valor do sistema, assim, tá muito acessível, assim, muito. Pelo que era, né? Muito de uma quantidade, assim, procure uma empresa de energia solar, veja um orçamento, veja as opções de parcelamento, linhas de crédito, financiamento, tem várias. Hoje, assim, praticamente todos os bancos têm crédito específico para energia solar, créditos facilitados, condições facilitadas de pagamento, pessoas só pagam quando o sistema já está funcionando. Então, assim, são muitas vantagens. Procure ver, porque, querendo ou não, se você utilizar ar-condicionado na sua casa, ou se você utiliza alguma coisa para aquecer um forno, você paga caro. Você está pagando aí, com certeza, mais de R$400. E aí tem gente que gasta R$400, 1.000, 2.000, 10 mil, 20, assim, não tem limite hoje para a questão de gasto com energia. É verdade. Eu queria só voltar um pouquinho à questão do hidrogênio verde, porque me surgiu uma pergunta em relação aos setores industriais, né? O que a gente pode considerar de potência no setor industrial aqui na utilização do hidrogênio verde? Um dos pontos que eu tinha falado é a questão da produção dos insumos agrícolas, né? Dos fertilizantes. Então, uma das faltas no Brasil, que obviamente seria muito bom, né, que isso se desenvolvesse cada vez mais, eu até vi, né, algumas matérias do governador nesse sentido, de incentivar a produção, né, industrial aqui. Né, porque, por exemplo, já se produz soja, né, vai se produzir milho, mas muitas vezes todo o trabalho é feito, né, fora, né, de industrialização. Sim. Então, com essa produção de hidrogênio, a gente tem um commodity de extremo, assim, alto valor agregado. Então, se aqui você produzir o hidrogênio, depois transformar em amônia, produzir fertilizantes, então, tanto serve para o mercado nacional, querendo ou não, a agricultura aqui, o agronegócio é muito forte e quase todos os fertilizantes são trazidos do exterior. Isso. Então, se a gente tem essa produção aqui, ah, nossa, aí melhora tudo. Porque é um produto de alto valor, altíssimo valor agregado. Estamos aí com o nosso cerrado, né, produzindo muita, assim, muito, a produção gigantesca e crescendo. Então, tem esse lado de, vai produzir um produto que, para ser exportado, tem alto valor agregado, que é o hidrogênio. A amônia também para ser exportada e a amônia para o mercado interno, sem contar nessa possibilidade de combustível para ser utilizado. Só que aí eu acho que já é algo que vai levar um tempo a mais, que essa questão de hidrogênio para ser utilizado em carro, em transporte público, algo mais para frente, mas também é bom. Aí, Nath, muito bacana, viu? Que bate-papo. Muito bom, gente. Muita dúvida tirada, gente, porque realmente é algo que se fala muito hoje, mas ainda muito assim no âmbito, né, um pouco mais. Sim. Então esse debate é muito interessante, viu, Nath? Agradecer ao Ângelo, agradecer ao Ramon pela disponibilidade. Obrigada, gente. Pra estar aqui no Antenado, Nath, trazer esse bate-papo, né? Exatamente. Essa luz, esses assuntos. E à medida que forem avançando, voltem mais vezes pra gente tratar de outras etapas também, né? Com certeza, estou à disposição. Estou à disposição também. Obrigada, gente.